What? What? Eu chato, eu hoje pronto. Rip video, rip até mete. This is why I hate dogs and people. It's one of the reasons why I hate dogs and people. Anyway, let's continue. And by the way, good evening guys and girls. That dog just killed my video. Now I'm pissed. Vamos continuar, tentar esquecer o que se passou, pessoal, só por causa de um mísero cão, muito chato. Eu passo semanas e semanas sem sair de casa, pois já nisto, quando quer sair, põe. Vamos continuar.
off.